o Bolinho. O seu sobrinho aqui. O teu sobrinho. É só uma sala. Aí. Pô, tinha a chance de matar, a bola escapou também. Entendeu? Aquela bola ali, tu tava no meio sozinho, ah. se ele dá a bola, tava nós dois. Ah. Tava sozinho. Tava na boa no contra-ataque, na ah. pegou a bola, a gente tava na boa. Tava na boa. Aí, o senhor também entrou com o moleque também? Ih! Tu filmou essa? Filmei. Podia botar no Fantástico. Pega! Um, dois! Mas o Marco fez a panela dele também. Quase que o moleque faz um gol com a marcação! Só tem um atrás? Calma! Rafa! Se a panela dele não quer. Vem ele! Bota. Isso! Ei! Opa, parou. Foi nada não. Ele que bateu no muro. Tá valendo. Já acertou, cara. Fair play. O cara só parou na frente dele. O cara fez o tatuagem com o pé. Ele bateu no muro. Se tivesse ali, ia dar merda. Boa, moleque. Aí. Lateral, saiu aqui. É só chutar com o gol. Veio mal nele. Opa, não. Opa! Já é juiz. Bateu no verde. Bateu no verde, já tava fora. Quero ver se vai valer a consciência pro verde agora. Desculpa, tá aí, Rafa. É dele. Rafa, pega a mão. Tô com dois. Vamos ver. Que isso, o time tá tocando a bola dentro da área. Esperando ele correr. Ah, rapaz, agora dá. Vai aqui, ó. Pegou. Então. Que isso? Foi. Ah, pô, demora muito, mano. Escanteio, igual. Vem, vem! Vem com o mais desidente, o time. Aí! Vai, chapô! Olha aí, ó! Esse deu câimbra. Já, segurei pra mim.